quarto vídeo do canal e no vídeo de hoje eu quero falar com vocês sobre quais são os melhores lugares para fazer compras em Orlando. Porque a gente vai para Orlando querendo curtir os parques, mas também a gente ama uma comprinha. Eu, em toda viagem, eu tenho a mania, né, de fazer uma listinha com tudo que eu quero comprar. Mas claro que no final eu sempre gasto mais do que eu previa, em todas as viagens. Eu separei aqui as compras por categoria, então são 10 categorias que vocês têm que saber que existem em Orlando. Antes de começar, dá uma olhadinha aí se você já é inscrito no canal. Se não é inscrito, aperta o botãozinho que isso ajuda muito a gente. Também ativa o sininho para receber notificação dos vídeos novos. Todos os lugares que eu for falar aqui vai ter também na tela o nome para facilitar a vida de vocês e o endereço. Tem várias filiais espalhadas por Orlando. Não teria como colocar todas as filiais aqui de cada um deles. Então o que vocês têm que fazer? Vocês têm que ir no Google Maps ou no Waze ver a filial que está mais próxima ou da sua hospedagem ou da programação que você vai fazer no dia, tá? Vamos começar com a categoria supermercado. O primeiro lugar que eu vou sempre quando eu chego em Orlando é no Walmart. Eu amo Walmart. Eu vou lá comprar lanchinho pra levar pros parques, coisa pra colocar no hotel, brinquedo, chocolate, doce, maquiagem, enfim, tudo. Outro lugar que eu vou muito também nessa categoria de supermercados é a Target. A Target é mais arrumada que o Walmart, tá? Eu adoro comprar na Target, é brinquedo, eu acho mais opções pra minha filha, pra Sofia. E também roupa infantil, eles têm uma linha da Cat & Jack, que é a coisa mais linda. Tem outros supermercados também, tem o Publix, que eu não vou tanto. Tem o Whole Foods, que é um supermercado mais natural. Então quando alguém fala, ah, eu quero comprar umas coisinhas mais saudáveis, lá é o lugar. Tem supermercados que trabalham com atacado, então lá você encontra o Costco, que é um supermercado que acaba que só pode ir quem tem endereço americano, ou se você tiver algum amigo que mora em Orlando que possa ir com você. Eu nunca fui comprar no Costco porque eu não consigo, né, eu moro no Brasil. E tem o Sam's Club, que eu vou quando tô em Orlando porque eu sou sócia do Sam's Club no Brasil, então eu consigo mostrar lá minha carteirinha de sócio, né, no app, e eles deixam eu comprar. E outro lugar nessa categoria também de supermercados é o Ollie's Bargain Outlet, que é um outlet de supermercado. Então, você nunca sabe o que você vai chegar lá, vai encontrar, mas eu já comprei, por exemplo, M&M's mais barato do que no Walmart, Oreo mais barato que no Walmart. Então é um lugar que, se você tiver tempo no seu roteiro, vale a pena você ir. Agora vamos para a próxima categoria, outlet, porque não tem como você ir para Orlando e não fazer um dia de outlet. O maior outlet de Orlando se chama Premium Outlet, tem duas filiais na cidade. A primeira é a filial da International Drive, que é mais próxima dos parques da Universal e SeaWorld, e tem uma filial da Vineland Avenue, que é mais próxima da Disney. Se você puder, na sua viagem, você põe um dia pra ir em cada outlet, tá? Porque vale a pena, as lojas são diferentes, você pode encontrar produtos diferentes. Um outro outlet que eu vou também toda a viagem se chama Marketplace, ele fica ali coladinho no outlet da International Drive. Ele é um outlet menor, com poucas lojas, mas ele é muito famoso por ter lojas clearance. O que são lojas clearance? São pontas de estoque das marcas. Então lá tem Levi's muito barata, Adidas muito barata, Carter's, Lacoste, várias lojas legais. As lojas clearance muitas vezes têm preços mais baixos do que vocês encontram no outlet, mas às vezes é poucas peças, tá, de cada produto. Eu adoro, sempre faço ótimas comprinhas no Marketplace. Se você tiver assim, ah, tem poucos dias de compras, você coloca num dia você ir no Marketplace e logo depois você ir no Premium Outlet da International Drive, porque eles são perto. Um outro outlet que tem em Orlando, que é muito mais tranquilo, menor também, é o Lake Buena Vista, tá? Eu vou nele quando preciso de coisas pontuais. Por quê? Porque ele é aberto. Você estaciona no meio e você consegue ver todas as lojas. É muito mais fácil você se locomover. Então, por exemplo, tinha que comprar um presente pra minha prima que eu esqueci na Gap. Eu sei que lá tem o outlet da Gap. Eu fui muito mais rápido do que no Premium Outlet, que é um outlet muito maior. Agora vamos pra categoria shopping. Tem dois grandes shoppings em Orlando. O primeiro se chama Florida Mall. O Florida Mall já era bom e agora ficou melhor, porque a Primark, aquela loja baratérrima com produtos da Disney lindos, acabou de chegar em Orlando. Então assim, você tem que colocar o Florida Mall no seu roteiro. Além da Primark, eu vou muito no Florida Mall pra ir na loja da Apple, da Crayola, de Giseira, que a minha filha ama. Mas tem Zara, tem Sephora, enfim, tem várias lojas. A diferença pra um outlet é que você não vai encontrar, né, aqueles grandes descontos do outlet. É um shopping normal. E além do Florida Mall, tem Mall de Milênio. Mall de Milênio é conhecido por ter as marcas de luxo. Então, se você na sua viagem quer comprar uma bolsa da Louis Vuitton, você quer comprar uma bolsa da Chanel, é lá que você tem que ir, no Mall de Milênio. E lá também tem a loja da Apple. Então, algumas pessoas vão lá também só pra ir na loja da Apple. Quarta categoria, pontas de estoque. E a Ross é a mais famosa, a queridinha dos brasileiros. É aquela loja que você chega, vende de tudo um pouco, meio zoneada, tem que ter paciência pra você encontrar, mas se você tiver paciência, você vai ter excelentes achados, eu tenho certeza. Eu compro muito na Ross e assim,
de tudo. A única coisa que eu não tenho paciência pra comprar na Ross é roupa pra mim, porque aí é muito zoneada, às vezes eu gosto de uma peça, tá do lado de outra que não tem nada a ver, não tem meu tamanho, enfim. Paciência zero pra comprar roupa, mas o resto eu compro tudo. E além da Ross, tem outros pontos de estoque muito famosos em Orlando. Quais são elas? TJ Maxx, Burlington e Marshalls. Essas são as maiores. Se você conseguir visitar todas na sua viagem, ótimo. Mas se não, vai na Ross porque ela é a mais famosa de todas. Antes de continuar esse vídeo, quero dar uma dica pra você comprar em Orlando economizando, tá? Que, gente, faz real diferença, que é fazendo uma conta da Nômade. Se você ainda não tem conta, você vai pagar IOF mais barato do que cartão de crédito. Você vai ter um meio de pagamento mais seguro do que ficar andando com dinheiro em espécie, né? Que pode perder, enfim, pode ser roubado. Além disso, tem extrato em tempo real dos gastos. O aplicativo te avisa quando tem baixa no dólar. Eu acho isso ótimo, porque ajuda você a economizar ainda mais. Vou deixar aqui na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado, o link pra você fazer a sua conta da Nômade. É muito rápido, é muito fácil, tenho certeza que você vai amar. Facilita muito o dia a dia da viagem. E também o código de convidado, que é o Disney de Novo 20, que assim você ganha até 20 dólares de cashback, tá? Que é uma ajuda aí já pra sua viagem. Agora vamos pra categoria que eu chamei de super baratinhas. Quais lojas estão nessa categoria? Dollar Tree, que é a loja onde a maior parte dos produtos são em torno de 1,25. Tem produto mais caro, tem produto mais barato, mas a média é essa. Tem gente que fala que lá só tem tranqueira. Gente, eu compro muito na Dollar Tree. Eu sempre acho produtos muito úteis. E outra loja que eu também acho super baratinha é a Five Below, que tem aí produtos na média de 5 dólares, 5,50. Tem mais caro, tem mais barato, mas essa é a média. E tem muita coisa legal na Five Below. Sexta categoria, eletrônicos. Pensou em eletrônicos? Pensou em Best Buy. Tem outros lugares que vendem eletrônicos? Tem Walmart, mas a Target. Eu sempre indico ir na Best Buy. Eu compro muito na Best Buy. Tudo que eu comprei deu certo. Então, já comprei essa câmera que tá gravando vídeo, GoPro, computador, PlayStation, meu robô aspirador aqui de casa. É maravilhoso. E a maior parte dos eletrônicos, você tem que comparar sempre com o preço do Brasil, mas a maior parte sai um preço melhor do que aqui. Sexta categoria, eu chamei de centros de compra. Tem dois centros de compra que eu vou muito. Eu falei pra vocês que existem as pontas de estoque, que existem as lojas baratinhas. E essas lojas, normalmente, elas estão concentradas em um lugar. Por quê? Porque elas ficam na rua. Então, se você vai no centro de compra, às vezes você encontra muitas dessas. Você estaciona e você vê várias delas ao redor. Isso ajuda muito a você não perder tempo na sua viagem. Os dois centros de compra que eu mais vou, na verdade, eu dedico um dia só pra eles, é o The Loop e o The Crosslands. Por exemplo, no The Crosslands tem uma Ross, do lado tem uma Dollar Tree, duas lojas depois tem a Five Below. Então, assim, em poucos minutos, claro que você pode gastar muito tempo nessas lojas, mas fica muito fácil, você vai direcionado, sabe? No The Loop também tem essas lojas que eu falei, e tem duas lojas muito legais, famosas, que vale a pena vocês conferirem, que é a Nike Clearance, a ponta de estoque da Nike, que tem tênis muito barato. Você às vezes consegue uns achados maravilhosos lá. E a Tommy Clearance, que é a ponta de estoque da Tommy, que é uma loja que eu vou em toda a viagem também, mas tem que chegar cedo nessa loja da Tommy, tá? Tem vezes que você chega lá, não tem tanto número, tem muita numeração P, GG, mas tem vezes que a loja tá maravilhosa. Então coloquem também no seu roteiro pra ir no The Loop nessas pontas de estoque. E como eu falei, um dia do meu roteiro é dedicado a esses dois centros de compra. Eu vou em um, pego o carro, depois eu vou em outro, porque eles são perto, mas não dá pra ir andando, tá? Então, assim, eu passo o dia inteiro só nesses dois centros de compra. Eu acho uma ótima opção de compras pra sua viagem. Oitava categoria, farmácias. Também não tem como você ir pra Orlando, pros Estados Unidos, sem conhecer uma farmácia americana. As mais famosas são a Walgreens e a CVS. Eu vou muito na Walgreens porque eu já me acho lá. Gente, eu poderia passar horas nas prateleiras lá de beleza, maquiagem, é muita coisa. Tem produtos que eu tento comprar na Walmart, eu não acho, e vou na Walgreens e encontro. Porque lá tem mais disponibilidade de cores, sabe? E outro motivo que eu vou muito no Walgreens, tá? É, normalmente eu procuro vitamina no Walmart, algumas eu não acho, porque dependendo do lugar que você vai no Walmart, já acabou, centro é difícil de achar, mas na Walgreens eu compro vários tipos de vitamina, o preço é ótimo, mais barato que no Brasil, então é um ótimo lugar pra vocês comprarem vitamina também. E as farmácias lá de Orlando não tem só o que a gente vê numa farmácia tradicional, tem produto da Disney, tem sorvete, biscoito, chocolate, tem uma seção grande de comida, sabe? Então às vezes a gente precisa comprar uma coisa pontual, ah, tá faltando leite amanhã, em vez de ir no Walmart, a gente vai lá na Walgreens e resolve mais rápido também. A nona categoria, Disney Springs.
que é o centro de entretenimento da Disney. É um lugar super legal, você não paga nada pra entrar, você não paga estacionamento, é um passeio gratuito. O que você encontra lá? Primeiramente, a maior loja da Disney do mundo está lá, a World of Disney. Gente, não tem como entrar lá e sair sem nada. Eu sempre saio com uma sacola, a loja é maravilhosa. Também tem loja da M&M's, deliciosa, loja da Coca, loja do Lego, tem a Days of Christmas, que é uma loja pra quem ama Natal. Enfim, é passeio por um dia inteiro. E em Disney Springs também tem outras lojas, tá? Como você encontra em shopping, tem Zara, tem MAC, tem Sephora, que mais? Tem Uniqlo, que eu adoro. Então assim, tem várias lojas que com certeza você vai desembolsar uma graninha por lá. E a última categoria são as lojas dos parques, porque assim, não tem como você visitar um parque, por exemplo, da Disney, e não querer comprar na lojinha lá uma blusa, uma orelhinha, uma caneca. Gente, é muito difícil de resistir. Eu sei que tem lugares mais baratos, mas às vezes tem um produto que você quer muito e você não vai encontrar nesses outros lugares. Eu sou sempre assim, né? Tem orelhinha, eu faço coleção de orelhinha. Eu vou achar mais barato em outros lugares? Vou. Mas eu gostei daquela, eu vou comprar na loja da Disney. E na Universal, por exemplo, eu sou muito fã de Harry Potter. Eu fico louca na loja do Harry Potter. Tem varinha, tem um monte de produto lá das casas de Hogwarts, sério. É muita coisa linda. Se você for fã dos Minions, então, meu Deus, a área dos Minions é sensacional. É isso, eu sei que o dólar tá caro, o dólar não está ajudando nós brasileiros, porém mesmo com o dólar nas alturas, ainda tem muita coisa que vale a pena você comprar quando estiver em Orlando. Comenta aí se esse vídeo te ajudou, deixa qualquer dúvida. Se você já foi para Orlando, comenta também quais são os lugares que você mais gosta de fazer comprinhas, porque a sua experiência pode ajudar outras pessoas. Se curtiu esse vídeo, deixa muito like, não esquece, se quiser fazer sua conta do Nomad, dá uma olhadinha aqui na descrição e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!